são, na sua opinião, Geraldo, três características que um bom empreendedor, uma. Porque você hoje é um sino. O, o Geraldo veio, ele tem uma história. Tanto que quando eu assisti o TED do Geraldo, e eu sei bastante sobre ele, embora ele não saiba, ele falou: eu não vim aqui trazer gráficos, né? Enfim, slides, eu vim aqui trazer a minha história. E acho que nada mais grandioso e valioso do que histórias. Porque é isso que conecta as pessoas, é isso que faz com que, né? Elas falam, opa, eu já passei por isso, ou passo por isso, enfim. E você hoje, a gente tem que falar assim, dessa maneira: é uma pessoa que tem muito dinheiro, bem sucedido, graças a Deus, né? Tem todo, todo esse, esse patamar, né? Era um catador de latim, hoje é dono da JR Diesel, que é uma empresa gigantesca. Na sua opinião, quais são três pontos que, que qualquer pessoa tem que ter para ganhar dinheiro? Para ganhar dinheiro? Olha, primeiro lugar. Um propósito e que ele não seja o dinheiro. Você precisa ter um propósito. Você precisa ter valores, né? Você tem uma base. Quais são os seus valores? Porque para ganhar dinheiro, você precisa ter um propósito. Está ganhando para quê? Para quem? Porque geralmente você é o terceiro da fila. Dificilmente alguém que realmente ganha dinheiro tem tempo para usar. Você ganha para alguém. Então, ali começa a base, os seus valores. Você precisa constituir os seus valores para ter motivo para você ganhar dinheiro para quem você entende que merece o que você está fazendo. Que quando você se propõe a ganhar dinheiro, você só faz aquilo. Porque você, você se apaixona tanto por aquilo e você não faz outra coisa. Então, quais são os seus valores? É muito bom você identificar isso. Aí, depois que você identificou os seus valores, qual que é o propósito? Achou ah, o propósito. Agora, cara, faz com paixão. Porque aí o dia tem 24 horas. Se você tiver amor, paixão pelo que faz, tem um propósito. Agora, você faz o seu né? propósito com amor, com paixão entusiasta nato. Porque quando você tem amor, quando você a paixão tem uma força. Não é aquele amor calmo, é paixão. Tesão naquilo que você faz. Você não cansa. E aí você consegue entregar 16 horas por dia e não percebe. Porque você entrega, inclusive no trânsito, quando vai para casa, quando dorme, porque você está focado no seu propósito. Então você não se cansa e consegue produtividade acima da média, acima do normal. Média? Média é para quem pensa pequeno. Você consegue acima da média. Ninguém precisa mais que uma hora para comer. Muito menos oito para dormir. Sobraram 16. Você dá para você fazer um monte de coisa. Inclusive, não existe lei que diz que você tem um limite para pensar. E a hora que você mais ganha dinheiro é quando você pensa. Então, na realidade, se você tiver esses pilares básicos, são os valores. Depois você dali, dos valores, você busca um propósito. E, e claro, que fazer em função de pessoas você vai ser feliz. Né? E aí, cara, dentro desse propósito, depois paixão naquilo que você faz, não tem cansaço. Não tem cansaço, você não percebe que trabalha 16 ou mais horas por dia. E não tem quem trabalhe 16 horas por dia que não ganhe dinheiro. O dinheiro é uma consequência. Agora, a quantidade é muito relativa, baseada naquilo que você escolheu fazer no seu propósito. Mas, E parar de acreditar que ganhar dinheiro é difícil. Até hoje carregam essa falsa crença. Ganhar dinheiro é possível. Depende da quantidade, daquilo que você se propôs a fazer, depende de quanto tempo do seu dia você está disposto a doar para fazer aquilo. Não é difícil. Eu ganhei dinheiro sacando carvão, catando latinha, vendendo limão, empurrando caminho, carrinho, no campo de futebol, office boy, numa multinacional e, e na maior empresa de reciclagem. Eu ganho dinheiro até hoje e eu não ganho sozinho. Ninguém faz nada sozinho. Time. É isso que vocês dois estão fazendo aqui. Carol e D. Gente, isso, essa união, essa conexão cria amor, cria paixão, cria dedicação naquilo que você faz. E o dinheiro vem por consequência. E quando ele começar a chegar, sempre lembra depois e perguntar quem é de quem, para que ele nunca fique maior que você. E quando ele faltar, lembra quem ganhou foi você. Ninguém desaprende a dar de bicicleta. Monta e vai de novo. Não importa que você caiu, que você tirou a mão, tirou o pé e ficou sem os dentes. A bicicleta está lá. Ninguém desaprende. Ninguém põe fogo no dinheiro. O dinheiro está te esperando. Você monta e vai de novo. Tem muito mais dinheiro no mercado, no mundo, do que a nossa necessidade e a capacidade de consumir o que significa que tem dinheiro para todo mundo, só que é o seguinte, você ficar esperando ele em casa dormindo 10 horas por dia não dá. Mas se você levantar de manhã e você tiver um propósito, tem muito mais dinheiro do que a sua ambição possa alcançar. Mas acima de tudo, gente, se você tiver que ganhar dinheiro, vou te dar o um último toque. Ponha felicidade no seu propósito, porque aí realmente o dinheiro vai fazer valer a pena. É simples.